Galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, mano. Galera, acabei de chegar em São Paulo, mano. Tô desbravando o mundo, ladrão. Mano, quem tá chegando aí agora, se inscreve no canal, deixa um like no vídeo, compartilha com seus amigos e deixa seu comentário, que eu tô lendo todos os comentários, beleza? Tamo começando aqui com mais um daily vlog foda. E dessa vez, mano, eu tô indo lá pra Natal. Acabei de chegar em São Paulo e agora eu tenho que pedir um Uber. Eu vou parar lá na casa do Marquete, mano. Depois comer alguma coisa e me preparar. Porque eu vou pra Natal amanhã cedo. Eu vou estar chegando lá no horário do almoço, mais ou menos. E eu vou ter que fazer conexão aqui em São Paulo. Então eu vou ficar na casa do Marquete. Beleza, Marquete? Esse Marquete é um anjo, né, mano? Vou brincar um pouquinho com a Pandora lá agora na casa dele e dormir, né, mano? Porque amanhã cedo pegar outro voo e encontrar com o Dog Mal e o Bazucão e o Ronaldão lá em Natal. Esses caras é louco, mano. Vou cuidar desses caras lá, hein, rapaziada. Se liga, hein? De um Uber aqui, galera. Vou ir lá pro Marquete. Putz, táxi não vai dar. De ônibus também não. Marquete ia vir de moto, mas olha o tamanho da mala, tio. Como que essa mala aqui vai em cima da moto? Não tem como. Então o carinha já tá chegando ali, mano. Cadê esse cara, mano? Tá por ali, tio. Tá lá pra trás, ó. Tá em maior trânsito, mano. São Paulo é bololô. São Paulo aqui, mano, é carro pra todo lado, tá ligado? Tá frio aqui, ó. Essa aí é uma cena minha louca, mano. Tá bem frio aqui. Ainda bem que lá em Natal não vai tá frio, né, mano? Lá vai tá quente. Lá vai tá muito quente. Tá um calor de derreter o plástico da cueca. O bagulho vai ficar louco. Já cheguei aqui fazendo uma equice já, mano. Era pra mim pegar o cara, o carro ali em cima, tá ligado? Sim, eu tava esperando ali embaixo. Tem que pegar o Uber lá em cima, galera. No andar de cima. Mano, eu só faço cagada, tio. Era pra eu estar lá em cima, eu tô aqui embaixo. O cara já deve estar bravo comigo. Daqui a pouco ele cancela, mano. Deixa na bota. E daí fodeu, né, mano? Daí se ele fica a pé, aí eu quero ver. Aí é bonito. Chegou nosso amigo Uber. E aí, meu querido? Cara. Tô te esperando, filho. Você tá atrás do Mike, né? Tô. É, eu mesmo. Você tava perdido, tio. Tava lá embaixo, lá. Não Sério? Sei, não conheço aqui, sabe? Você tá vindo de onde? Londrina. Londrina. Bora? Bora, por favor. Olha quem vem no portão primeiro. Cadê o Marquete? Hã? Marquete não veio, né? Tá com saudade minha. Nossa senhora, você tá solto, meu Deus. Tá com saudade minha, é? Aí, tá com saudade. Abraçando eu. Gay, e aí, seu gay. Como você tá? Vamos? Ai, caramba. Pô, tem um negócio pra nós comer aí ou não? É, vamos lá comer lá na lanchonete, na hamburgueria. Vou guardar essas malas aqui, olha o tanto de mala, mano. Uma bolsa e outra malinha pequena. Mano, o Marquete trouxe pra comer aqui numa lanchonete, uma hamburgueria. Mano do céu, olha o tamanho do lanche, tio. Caramba, mano. O lanche é grande, mano. O lanche é muito grande, viado. Você é louco, tio. Nós vai morrer, mano. Ah, a gente vai comer pra caralho. Nós vai morrer. E ó, o dono daqui, ele é fã de moto. Olha aqui, ó, se liga, mano. O negócio aqui é zica, hein, mano. Falar pra você, hein, o lanchão aqui servido. Agora eu vou comer, né, galera? Aqui eu já vou pro Marquete, eu vou dormir. E amanhã cedo eu volto com vocês indo pra Natal, beleza? Galera, tô até mole, tanto que eu comi, mano, aquele hambúrguer lá é regado mesmo, hein, velho. Chegando aqui na casa do Marquete, ó a surpresinha que a Pandora, a cachorrinha dele, deu pra gente, mano. Olha a zona que ela fez aqui, mano. Que cachorro atentado. Olha a zona que você fez aqui na sua casa. Sabe por que você tá com essa placa na testa? Porque você é um cão vacilão. Olha aqui o que você fez. Olha a zona que você fez. Olha aqui pra mim. Não, não vem querer brincar não. Você é um cão vacilão. Não vem querer tirar também. Agora você tá aí com essa cara de dó. Não olha assim pra mim. Não olha assim não. É um cão vacilão. Vai dormir com isso aí na testa. Sou um cão vacilão. Sou a Pandora. Sou um cão vacilão. Ó, oh, cãozinho vacilão. Galera, metade da viagem já foi pronta. Agora, mano, eu vou dormir porque eu tô cansado, beleza? Galera, tive que pegar um Uber lá da casa do Marquete e lá pro aeroporto de Congonhas. Do aeroporto de Congonhas, eu tive que pegar um ônibus que vem pro aeroporto de Guarulhos. Que daqui do aeroporto de Guarulhos eu pego o avião que vai pro Natal. Mano, cansativo o negócio, hein, mano? Cansativo mesmo. Agora eu vou chegar em Natal, mano, lá pro 11h30, meio-dia. Meu voo é às 8. Vamos ver que horas que são agora. 6 horas. 6 horas. Eu tenho que embarcar no voo 7h30. Daí que a gente vai pro Natal. Mano, a gente tá no aeroporto aqui. 6 horas da manhã, velho. Em São Paulo é tudo lotado mesmo, mano. Tem que ver o tanto de carro que tem lá fora, mano. Muito movimento, velho. Isso é louco. Procurar alguma coisa pra me comer ali, que eu tô com fome.
Tô com muito sono, mas eu não posso dormir aqui, né, mano? Vou dormir aqui no meio, não. Acho que pra dar uma dormida na hora que eu entrar no avião, né, galera? Sei que, mano, mó correria. Tipo assim, eu já perdi meu papel, que era a passagem, tá ligado? Eu tive que ir atrás de outra pra pegar uma segunda via dentro do próprio aeroporto. E eu não pensei nada e eu perdido. Mano, eu cheguei ali, quase que eu perdi o ônibus, velho. Eu sou muito desastrado, mano. Perigoso eu perder o avião, do jeito que eu sou meio louco da cabeça, mano. Então, galera, vamos ver se eu arrumo alguma coisa pra me comer ali, que eu tô com uma fome, mano. Tô faminto, mano. Pra comer eu tenho que ir pra lá. É lá pra aquele lado, mano. Natal, 8h10. Aquele é meu voo. Ali tá 8h10, mas na verdade eu tenho que embarcar 7h30. 7h30 eu já tenho que estar lá no portão. Minha mala eu já despachei. Tô com uma bolsa aqui. Eu tô carregando a câmera, minha lente, minha GoPro, né, mano? Coisa de valor, né, velho? E 7h30 eu tenho que embarcar, que daí o avião que sai às 8h10. Ainda tô atrás de comida, mano. Cadê o ramo, tio? É grande esse aeroporto, velho. Tô andando faz uns 5, 6 minutos, mano. Boa caminhada, tio. Até esquenta, mano. Tá frio aqui, mano. Já até passou tanto que eu andei. Achei até um homem de ferro aqui, mas meu dogão, nada. Agora eu encontrei até o Super-Homem. E o dogão, nada. Mano, eu tinha visto um lugar ali que vendia pão de queijo. Eu tô rodando atrás desse pão de queijo já tem uma meia hora. Bom que na hora que eu comer eu já queimei todas as calorias, tá ligado? Onde que foi parar o pão de queijo, hein, mano? Povo de Minas, galera de Minas. Eu vou achar esse pão de queijo. Tem até 7h30 da manhã pra achar esse pão de queijo. Não é possível que eu não ache. Pizza Hut e o McDonald's, você acha toda hora. Parece, mano, persegue, tá ligado? Mano, achei. Falei pra vocês que acharam. Achei. Vou comer pão de queijo, dogão, caralho. Eu gosto de comer pão de queijo, porra. Já que eu me ferrei pra caramba andando atrás desse pão de queijo, mano. Já peguei um pão de queijo e logo um folhado, olha aqui. Foda-se a dieta. Dieta pra quê, mano? O negócio é comer, tomar Coca-Cola e ficar gordinho, tá ligado? Já viu um gordo triste? Eu nunca. Já comi e deu meu horário de pegar o voo. Hora de dar tchau pra Guarulhos e embarcar direto pra Natal. Mano do céu, ainda bem que os caras mandam você chegar com 40 minutos de antecedência. Porque eu ia falar pra você, eu demorei os 40 minutos de antecedência só pra chegar aqui na frente, mano. É muita gente, muito movimento, que acaba parando muito, sabe? Fica preso, demora. Se eu demoro mais um pouquinho, eu perdi o avião, mano. Mais um pouquinho. Finalmente, acabei de chegar em Natal. Mano, aqui é muito quente, velho. Vocês já viram que blusa eu já tirei, né? Agora eu tenho que pegar minha mala. O Bazucão e o Alan estão vindo aqui me encontrar pra levar eu lá pro apartamento, na pro hotel onde que a gente tá. E aí, seu louco da cabeça, tudo bem com você? Eu tô de você. Tamo tranquilão. Mano, e aí, moleque? É louco, mano. Quem tá aqui, rapaziada. Caralho. Monstro de Londrina. Mike, mano, aqui tá muito quente, velho. Você quer o bombril? Eu mesmo. Vamos colocar fogo em você. Cadê o Alan, aquele puto? Adivinha? Tá dormindo. Meu Deus do céu. Agora vamos lá pro apartamento e vai levar o pra comer. Que eu tô com uma fome maluca. Fome pra porra, mano. Vamos comer. Vamos comer.
acabei de chegar já. Já estamos aqui no hotel, beleza? Vou encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, beleza? Seu comentário abaixo é muito importante, porque eu tô lendo tudo. E em breve eu vou trazer vídeos novos aqui pra vocês, beleza? Muito obrigado todo mundo e até a próxima. Fui!